Olá a todos, bem-vindos mais uma vez e neste caso a última vez neste trimestre em que nos encontramos para partilharmos juntos alguns comentários, algumas considerações com respeito ao assunto que nos acompanhou ao longo deste trimestre, a preparação para o tempo do fim. E justamente hoje vamos abordar um assunto que tem a ver com o último acontecimento da história da Terra conforme nós a conhecemos, que é justamente a segunda vinda de Jesus, ou o regresso de Jesus. Pastor Paulo Cordeiro, mais uma vez, bem-vindo. Muito obrigado. Obrigado. Talvez também possamos começar com uma oração. Querido e bom Pai, estás nos céus. Muito obrigado, Senhor, pelo privilégio que é nosso de podermos partilhar a Tua Palavra, de podermos falar dela. Senhor, é esta Palavra que nos encoraja, que nos anima, que dá sentido à nossa existência. Nós, através da Tua Palavra, sabemos de onde viemos, o que estamos aqui a fazer e para onde vamos. Muito obrigado, Senhor, porque hoje nós podemos falar do glorioso acontecimento, dessa bem-aventurada esperança que é a Tua segunda vinda com poder e grande glória. Senhor, que o Teu Espírito nos assista uma vez mais, tudo isto nós te pedimos e pela fé te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Pastor, embora depois da volta de Jesus sabemos que ainda há alguns acontecimentos que mais tarde vão ocorrer aqui na Terra, no que diz respeito ao mundo, conforme nós o conhecemos hoje e a história nos relata, a segunda volta de Jesus é o clímax de todos os clímax, a consumação de todas as consumações e aquele dia esperado não apenas por adventistas do sétimo dia, essa espera está mesmo embutida no nosso nome, não é? Mas não apenas adventistas do sétimo dia esperam a volta de Jesus. Estamos a falar de um acontecimento máximo e da máxima importância quando falamos da volta de Jesus. Sem dúvida. Eu gosto muito daquela expressão que o apóstolo Paulo utiliza na sua epístola a Tito, no capítulo 2 e no versículo 13, podemos ler, porque Paulo usa aqui uma expressão que eu aprecio muito, que é esta: aguardando a bendita esperança. Há outras versões que dizem a bem-aventurada esperança e a manifestação da glória do nosso grande Deus e Salvador Cristo Jesus. Todos os acontecimentos que nós vimos nas lições anteriores, todos eles têm ou caminham, portanto, são acontecimentos que precedem este glorioso acontecimento. Este acontecimento da vinda de Cristo é o clímax, é o auge, é o culminar de todas as esperanças que a Igreja nutriu ao longo de séculos e séculos. E quando eu falo de Igreja, estou a falar de Igreja no sentido mais lato, compreendendo também o povo de Israel, não é? Que foi a sua Igreja naquele tempo, embora não fosse assim designada. Mas, por outras palavras, será o culminar de gerações e de gerações e de gerações de filhos e filhas de Deus que aguardaram essa manifestação gloriosa. Eu, pessoalmente, deixa-me dizer-te, Filipe, eu sinto-me um privilegiado por viver neste tempo. É verdade que a Bíblia nos diz que os últimos dias serão tempos difíceis, tempos trabalhosos. Mas, por outro lado, eu considero que é um enormíssimo privilégio viver neste tempo. Nunca fiz questão, e continuo a não fazer, de como alguns adventistas já ouviam, eu gostava tanto de estar vivo quando Cristo viesse. Para mim, isso é completamente indiferente, e por uma razão muito simples, é que eu sei pela Palavra de Deus que aqueles que morreram em Cristo, portanto, eles vão ver também a vinda de Jesus, não é? E particularmente, aqueles que irão tomar parte na ressurreição especial. Este normalmente é um assunto que eu já encontrei alguns membros da Igreja que desconheciam por completo este assunto, mas que a Bíblia e particularmente o Espírito de Profecia nos ensina claramente é que vai haver uma ressurreição especial. Então vamos se calhar tocar um bocadinho nesse ponto. Vamos já para aí? Ok. Apenas vamos ver de onde estamos hoje para chegar até esse momento. Portanto, nós hoje estamos no período antes do encerramento da Porta da Graça. Certo. Alguns no futuro haverá um decreto dominical seguido pelo encerramento da Porta da Graça, seguido por sua vez por um decreto de morte, certo, que dará uma data no futuro para a execução desse decreto. Certo. Claro que antes há a última pregação, depois há uma perseguição, que é simultânea mais ou menos com as pragas. A perseguição global, ou seja, mundial, sim, geral, contra o povo de Deus, começará com o decreto dominical. Decreto dominical. Não quer dizer que hoje não haja perseguições, certo, certo, parciais, mas global, essa específica. É aí. E depois do fim do tempo da graça há as pragas sobre os ímpios, continua a perseguição sobre o povo de Deus e naturalmente tudo se encaminha para o dia da volta de Jesus. Certo. Mas
Essa ressurreição especial que o pastor está a falar é um acontecimento que precede a volta de Jesus, que acontece antes. E precede a ressurreição geral dos justos. A ressurreição geral dos justos, estamos a falar dos mortos salvos que ressuscitam no dia da volta de Jesus. Certo. Agora, essa ressurreição especial é antes desse momento e há mais do que um grupo especial que ressuscita nessa ocasião. Então podemos falar um pouco acerca disso. Vamos começar com as evidências bíblicas. Uhum. Vamos partir de Daniel, capítulo 12, uhum. Ok? Porque há muitas pessoas que pensam que só Ellen White é que fala disto. Não, não é só Ellen White, a Bíblia também fala. Daniel, então, capítulo 12, reparem, no versículo 1 diz assim: nesse tempo, que tempo? Os capítulos 10, 11 e 12 de Daniel formam um conjunto harmonioso. E, portanto, quando fala aqui no início do capítulo 12, porque isto foi dividido depois, posteriormente, a Daniel ter escrito isto, quando diz aqui nesse tempo, a pergunta é que tempo? Pois bem, o tempo mencionado no final do capítulo 11. Ou seja, quando o rei do sul se une com o rei do norte e juntos, o rei do norte e o rei do sul, vão fazer uma guerra. Portanto, apresentar uma frente comum contra o povo de Deus. A cidade santa que diz aí, o povo de Deus no fim do tempo. Exatamente. Fala aqui, portanto, de armará as suas tendas. Exatamente. Só que isto é tudo linguagem simbólica. E, portanto, fala... É o Armagedon, no fundo. Portanto, é a última batalha contra o povo de Deus. Uhum. Portanto, é em que as forças unidas de todo o mundo, o tal conglomerado que falávamos a semana passada... Tentam destruir o povo de Deus. E, portanto, nesse tempo... Ou seja, quando o povo de Deus está a ser cercado e não tem, humanamente falando, nenhuma via de escape, mas nenhuma mesmo, nesse tempo se levantará Miguel. O Ramá para defender o seu povo. O grande príncipe. E diz aqui, o defensor dos filhos do teu povo. E ele levanta-se para defender. Mas no verbo levantar está aqui um outro conceito escondido. Porque, repara, eu começo por apresentar algo que, enfim, qualquer pessoa que tenha um mínimo bom senso compreenderá. Quando se diz que alguém se levanta, o que é que isso pressupõe? Que antes de se levantar, como é que ele estava? Sentado. Estava sentado. Deitado. Ou deitado. Repare, nós estamos agora aqui sentados. Só faz sentido dizer, olha, eles levantaram-se porque nós antes não estávamos de pé, estávamos sentados ou deitados, não é? Mas no contexto do livro de Daniela, nós vemos que há um momento em que nos é dito que o Senhor se assenta. Pois bem, estamos aqui no capítulo 12 e no capítulo 7 tem lá algo muito interessante, diz assim... Capítulo 7 do livro de Daniel, versículos 9 e 10. Continuei olhando, portanto, Daniel que viu em visão, continuei olhando, até que foram postos uns tronos e o ancião de dias se assentou. E não foi só o ancião de dias, aqui é uma clara referência a Deus o Pai, se assentou. Sua veste era branca, como a neve, etc. Depois vem aqui uma descrição, portanto, daquilo que do que Daniel viu, portanto, do ancião de dias. Depois o versículo 10 diz assim: um rio de fogo manava e saía de diante dele, milhares de milhares o serviam e míriades de míriades estavam diante dele. Assentou-se o tribunal e se abriram os livros. Pois bem, Jesus faz parte deste processo de julgamento. E como é que nós sabemos? Então, por exemplo, o apóstolo João diz que ele é um advogado, é o nosso advogado, que está junto ao Pai. Portanto, se o Pai se assenta e o tribunal todo se assenta, quer dizer que Cristo também se assenta. Agora, quando é que ele se assenta? No contexto de Daniel 7, ele assenta-se para iniciar o juízo final, para iniciar aquilo que nós adventistas denominamos, e muito bem, o juízo investigativo. A purificação do santuário. A purificação do santuário. Que é feita por Cristo. Porque o julgamento no céu mencionado em Daniel 7 tem a sua equivalência com a purificação do santuário mencionado no capítulo 8. Então, há um paralelismo estrutural desses capítulos. Eu tenho um estudo feito em apresentação de PowerPoint que mostra essa comparação. Pois bem, então aqui no início do juízo investigativo, Jesus assenta-se. Quando ele se levanta, o que é que isto pressupõe? Pressupõe que o juízo investigativo terminou. E se o juízo investigativo terminou, a purificação do santuário terminou, isto corresponde àquilo que nós chamamos o fim do tempo da graça. Okay? Mas há um outro detalhe ainda interessante. Por exemplo, em Lucas, no capítulo 13, Lucas capítulo 13, e no versículo 25, lemos o seguinte. Lucas capítulo 13 e versículo 25 diz assim: quando o dono da casa se tiver levantado e fechado a porta... Olha para esta linguagem tão sugestiva. Lá em Daniel 12, 1, diz que quando Miguel se levanta, e este texto aqui, é Jesus a falar, diz quando o dono da casa, quem é o dono da casa? Bom, o dono da casa é o próprio Deus, não é? Se tiver levantado, e o que é que acontece quando ele se levanta, fecha a porta? Que porta? A porta da graça.
Ok? Portanto, Daniel 12.1 refere-se ao tempo em que o tempo da graça termina. Agora, já depois desse tempo da graça ter terminado, é que vem o acontecimento escrito no versículo 2. Diz assim, muitos dos que dormem no pó da terra ressuscitarão. Mas depois diz assim, uns para a vida eterna e outros para a vergonha e horror eterno. Alguns poderão pensar, bom, mas esse texto, pastor, é um texto que faz um resumo das duas ressurreições gerais, da ressurreição dos justos e da ressurreição dos ímpios. Bom, poderia ser, mas há aqui um problema. E qual é esse problema? É algo que nós, por comparação com outro texto que Jesus mencionou em João 5, já irão perceber onde é que é impossível conciliar essa ideia com aquilo que está revelado. Porque em João capítulo 5, nos versículos 28 em diante, diz assim, não vos maravilheis disto, são palavras do próprio Jesus, porque vem a hora em que todos os que se acham nos túmulos ouvirão a sua voz e sairão. Depois ele diz assim, os que tiverem feito o bem para a ressurreição da vida e os que tiverem praticado o mal para a ressurreição do juízo. Outras versões dizem, para a ressurreição da condenação. Mas repara que aqui Jesus diz que vem a hora em que todos, mas lá em Daniel 12, 2 não diz todos, diz muitos. Muitos não é todos, muitos é uma parte. Então, em Daniel 12, 2 é feita referência a essa ressurreição parcial ou especial, conforme queiram chamar. Portanto, recapitulando, Jesus aqui fez menção a duas grandes ressurreições. Nós sabemos, à luz de Apocalipse 20, que uma está distanciada da outra 1000 anos. Portanto, existe a primeira ressurreição geral dos justos, só dos justos, quando Cristo vier. No dia da volta de Jesus. Exatamente. E 1000 anos após essa ressurreição, a quando da segunda vinda de Cristo? Da terceira vinda. A quando da terceira vinda? Após o milénio, a terceira. Após o milénio, podemos falar de uma terceira vinda de Cristo. Presumimos que a primeira foi quando veio na barriga de Maria, certo. A segunda no seu regresso e a terceira no fim do milénio. Exatamente. Portanto, aí e só aí é que vai haver então a ressurreição dos ímpios. Uhum. Okay? Mas, aqui, logo após ter terminado o tempo da graça, algures no tempo, bom. Antes da segunda vinda de Jesus. Antes da segunda vinda. Depois do fim do tempo da graça, mas antes da segunda vinda de Jesus. Antes da segunda vinda de Jesus. Diz que muitos dos que dormem no pó da terra ressuscitarão. Só que estes que ressuscitarão nesta ressurreição, uns é para a vida eterna e outros para a vergonha e horror eterno. Bom, quem é que nós poderemos pensar que sejam aqueles que ressuscitarão para a vida eterna e aqueles que ressuscitam para a vergonha e horror eterno? Eu vou começar pelo último grupo. Porque em Apocalipse, no capítulo 1, João viu em visão o seguinte. João, capítulo 1, e no versículo 7 lemos o seguinte. Eis que vem com as nuvens e todo olho verá até quantos o transpassaram. Bom, há aqui um problema, aparentemente. Se só os justos é que ressuscitam na primeira ressurreição, conforme Paulo descreve, primeira ressurreição em 1 Salonicenses 4, versículos 13 a 18, e se na segunda ressurreição é só os ímpios que fazem parte, então como é que estes que transpassaram a Jesus, que são manifestamente ímpios, vão ver Jesus a voltar com os seus próprios olhos? Não podem ressuscitar no final do milénio, nesse caso. Não. Então, não viam a segunda vinda de Jesus. Senão não viam a segunda vinda de Jesus. Tem que ressuscitar ou no dia ou antes. Antes. No dia não pode ser, porque já vimos que tem que não, ser antes. Tem que ser antes. Então, aqueles que mencionados em Daniel 12, 2, que ressuscitam para vergonha e horror eterno, entre esses estão seguramente estes que transpassaram a Jesus e que vão vê-lo vir. Portanto, os que tiveram uma parte a desempenhar na sua morte, exatamente, no seu sofrimento. E quem são aqueles que ressuscitam para a vida eterna? Mais uma vez, temos um texto em Apocalipse 14, e aqui em Apocalipse 14 nós temos a primeira parte, descreve os 144 mil, que são a última geração, aqueles que estarão vivos quando Cristo vier. Aliás, neste livro, Eventos Finais, que eu já mencionei aqui a semana passada, vem aqui uma menção, deixem-me procurar aqui a página que eu tenho aqui marcado, página 235, diz assim, logo ouvimos a voz de Deus semelhante a muitas águas, a qual anunciou o dia e a hora da vinda de Jesus. Os santos vivos, em número de 144 mil, reconheceram e entenderam a voz, ao passo que os ímpios julgaram fosse um trovão
ou terremoto. Isso é no dia do livramento, exatamente, que é também o dia em que o decreto de morte deveria ser executado, mas não é executado porque há o livramento da parte de Deus para com o seu povo. E isso nós aprendemos na história de Esther, certo, conforme mencionámos aqui a semana passada. Okay. Ou seja, no dia em que o decreto de morte, que foi assinado pelo rei Assuero, deveria ser executado, ele já tinha sido planeado 11 meses antes, mas no dia em que o decreto de morte deveria ser executado, nesse mesmo dia foi dia de libertação. Eu tenho todos os textos, podia-me ler aqui, portanto, Esther 3 fala, portanto, da execução do decreto de morte, aliás, da promulgação do decreto de morte, e Esther 8 fala, portanto, da execução. Então, voltando aqui a Apocalipse 14, na primeira parte nós temos aqui a descrição dos 144 mil, logo a seguir vem a descrição das três mensagens angélicas. A correlação para mim é extremamente simples, ou seja, é apresentado os 144 mil como sendo os vitoriosos sobre os poderes que Satanás usou contra o remanescente, conforme vem descrito no final do capítulo 12, e o capítulo 13 para mim é como se fosse um parênteses para explicar quais são os poderes que o diabo se servirá para fazer a guerra contra o remanescente final, e o capítulo 14 é como se fosse um respirar de alívio, quer dizer, o revelador vê em visão que há um grupo que consegue escapar. Reparem, isto é uma luta mundial. Portanto, Satanás vai reunir forças poderosíssimas, do ponto de vista humano, atenção, mas vai reunir forças poderosíssimas, o mundo inteiro contra o povo de Deus, mas não vai conseguir esmagar o povo de Deus. Há um resto, há um remanescente que sobrevive, e esse remanescente são os 144 mil. E porquê que eles sobreviveram? Porque se agarraram de alma e coração às três mensagens angélicas. Agora, depois da descrição das três mensagens angélicas, termino no versículo 12, vem o versículo 13 e diz assim: então ouvi uma voz do céu dizendo, escreve, bem-aventurados os mortos que desde agora morrem no Senhor. Sim, diz o Espírito, para descanse das suas fadigas, pois as suas obras os acompanham. Porquê que é dada aqui uma bem-aventurança especial àqueles que, desde agora, o que é que quer dizer esta expressão temporal, desde agora? Agora é o contexto da pregação das mensagens de três anjos. Exatamente. Que vem imediatamente atrás. Ou seja, exatamente, as três mensagens angélicas tinham acabado de ser pregadas. Estão a ser pregadas, e agora, aqueles que desde agora, ou seja, desde que as três mensagens já estão a ser pregadas, esses, é pronunciada uma bem-aventurança especial sobre eles. Que bem-aventurança especial é essa? É que eles tomam parte na ressurreição especial. E alguns poderão dizer, oh, isso é uma interpretação exagerada. Bom, mas Ellen White, aqui na página 234 deste livro, Eventos Finais, diz o seguinte, e eu vou ler. Abrem-se sepulturas, e muitos dos que dormem no pó da terra ressuscitarão, uns para a vida eterna e outros para a vergonha e desprezo eterna. Aqui ela cita textualmente Daniel 12, 2. Pois ela diz assim, todos os que morreram na fé da mensagem do terceiro anjo saem do túmulo glorificados para ouvirem o concerto de paz estabelecido por Deus com os que guardaram a sua lei. Este concerto de paz é feito antes da vinda de Cristo. Os mesmos que o traspassaram, e aqui ela cita Apocalipse 1.7, os que zombaram e escarneceram da agonia de Cristo e os mais acérrimos inimigos da sua verdade e povo ressuscitam para contemplá-lo em sua glória e ver a honra conferida aos fiéis e obedientes. Então, nesta ressurreição especial, parcial, mencionada em Daniel 12, 2, não são todos que ressuscitam, são muitos. Uns ressuscitam para a vida eterna, são os que morreram com a sua fé na mensagem do terceiro anjo. Outros ressuscitam para a vergonha e horror eterno, são os que traspassaram a Cristo e, como Ellen White acrescenta, os mais acérrimos inimigos da sua verdade e do seu povo. Mas aqui já convém fazer um esclarecimento para não deixar confusão, pastor. Eu acho que até agora está tudo perfeitamente claro, mas esse grupo especial que ressuscita um pouco antes da volta de Jesus, não vamos estar agora aqui a definir exatamente quanto tempo, não é? Esse grupo especial, sendo composto por essas duas classes, ou seja, aqueles que morreram na fé das mensagens dos três anjos, vamos dizer no pós-1844, ou pós-primeira parte do século XIX, vamos dizer assim genericamente, e esses ressuscitam para nunca mais morrer, para Sim. depois se juntarem àqueles que ressuscitam no dia da volta de Jesus e subirem todos ao encontro dos senhores. Exatamente. Contudo, aqueles que ressuscitam de uma forma especial, com impiedade em cima deles, porque foram os que mataram a Jesus, os que provocaram os sofrimentos, esses voltam a morrer logo a seguir. Porque como não estão glorificados, não conseguem contemplar a volta de Jesus e morrem,
como morrem todos os perdidos que estão vivos no dia da volta de Jesus. Isso mesmo. Ou seja, vivem alguns dias, algum tempo, ali. E depois morrem outra vez. Sim, podemos. Para depois serem ressuscitados outra vez após o milénio. No fim do milénio, para ser destruídos depois num lago do fogo e do enxofre. Exatamente. Portanto, podemos dizer que nessa ressurreição especial, eles são ressuscitados. Não se misturam com o outro grupo, porque o outro grupo está separado. Portanto, o outro grupo que ressuscita junta-se e confirma os irmãos que estão vivos, salvos, à espera da volta de Jesus. Os que atravessam a última grande tribulação sem morrer. E aqueles que ressuscitam, os que fizeram mal a Cristo, os principais inimigos da sua causa, ressuscitam porque aí começa a vingança de Deus contra eles e contra todos aqueles que se opuseram a Cristo. Portanto, há uma distinção muito clara. Não é um único grupo que ressuscita nessa ocasião especial. Há uma distinção clara porque há alguns que são salvos e há outros que serão perdidos definitivamente. Em resumo, na primeira ressurreição geral, só ressuscitam justos. Quando eu digo justos, pessoas que foram justificadas pela graça e pelo poder do Senhor. Isso é no dia da volta de Jesus. No dia da volta de Cristo. Nessa ressurreição, só ressuscitam justos. Não há nenhum único ímpio que ressuscite. Na segunda ressurreição geral, só ressuscitam ímpios. Não há nem após o milénio. Não há nem um justo sequer que ressuscite nessa ressurreição. Na ressurreição especial, há justos e ímpios que ressuscitam ao mesmo tempo. Correto, com dois grupos separados. Exatamente. Com dois grupos separados. Okay? Pastor, eu penso que isto ficou perfeitamente claro, sendo que... Já agora, Filipe, se me permites, por isso é que Ellen White, por exemplo, no seu tempo, ela dizia aquela pessoa há de estar com os 144 mil. Ou seja, de que forma é que nós entendemos isso? Os 144 mil, conforme lemos, serão os santos vivos que estarão quando Cristo vier. Portanto, aqueles que ressuscitam, portanto, morreram com a sua fé na mensagem do terceiro anjo, morrem, como ressuscitam nessa ressurreição parcial, vão se juntar aos 144 mil. Para aguardarem juntos a volta de Jesus. Exatamente. Estarão com os 144 mil. Com os 144 mil. Muito bem. Porque há alguns que pensam que Ellen White estava a se referir a pessoas que nunca iriam morrer. Não, morriam, mas iam estar com os 144 mil no sentido de que vão participar desta ressurreição especial e vão se juntar a esse grupo. Ou seja, eles vão ter o privilégio de assistir à vinda de Cristo. Uhum. E isto, creio que isto é um privilégio muito especial que Deus dá. Por isso é que há aquela bem-aventurança mencionada em Apocalipse 14, 13. Bem-aventurados os que desde agora, não é uma bem-aventurança para todos os justos. Não, é uma bem-aventurança para os justos, sim, mas para os justos que morreram desde agora, ou seja, desde o tempo em que as três mensagens angélicas começaram a ser pregadas. Pastor, há aqui um paralelo que eu não posso deixar de fazer e isto alegra a minha alma a ver o cuidado de Deus para com o seu povo. Porque Deus conhece todas as coisas, sabe todas as coisas, mas sofre quando o seu povo também sofre. E Deus está sempre pronto a tentar compensar o seu povo. Talvez um caso muito clássico seja quando Moisés não pôde entrar na Terra Prometida, Moisés terá ficado desolado. Mal sabia ele que logo a seguir ia entrar numa Terra Prometida muito melhor do que aquela em que o restante do povo sem entrou. Dúvida. E agora veja bem, pastor. Em 1844, aproximadamente 50 mil pessoas aguardavam que Jesus viesse. E ficaram ali a contar os dias e os minutos. Eu já ouvi uma previsão que até falava em 100 mil pessoas. Pronto. Uma estimativa. Eu estou-me a recorrer a um comentário que está numa edição do Grande Conflito, que diz isso. Mas pronto, seja lá quantos for. Milhares de pessoas estavam à espera do 22 de outubro. E eles contavam os dias e contaram as horas e tudo mais. E chegou ao dia, houve uma decepção, houve um desapontamento enorme. E o Senhor viu o seu povo a passar por uma angústia terrível. O que é que eles não sabem? O que eles não sabem é que aqueles que perseveraram nessa mensagem no pós-1844, que se mantiveram firmes em aderir à mensagem dos três anjos, ressuscitarão nessa ressurreição especial que vai haver. O que é que isso quer dizer? Como essa ressurreição é alguns dias, eu acredito que seja 15 dias, mas isso não importa, é alguns dias antes da segunda vinda de Jesus, o Senhor vai compensar o desapontamento deles, porque agora eles vão poder contar os dias certinhos e as horas certinhas e não vai falhar desta vez. Portanto, o desapontamento... E mais, eles vão ver a segunda vinda de Jesus como se estivessem... Aliás, como se estivessem, não, eles vão estar vivos. Vivos. Ou seja, é como se não tivessem morrido. Com certeza. Vão contemplar a segunda com vinda. Com certeza, exatamente. O desapontamento que tiveram agora vão ter o contentamento, porque vai acontecer exatamente aquilo que não aconteceu da outra vez. Ó, Filipe, é esta compreensão que nunca me... Eu nunca fiquei preocupado, como alguns adventistas dizem, eu gostava tanto de estar vivo quando Cristo vier. Se eu morrer, portanto, na fé da mensagem do terceiro anjo, eu vou ver a volta de Jesus.
Portanto, esteja morto ou esteja vivo, eu vou contemplar. Claro. Porque se estiver morto, o Senhor vai-me dar a honra de ressuscitar nessa ressurreição especial, eu vou contemplar a vinda de Cristo como se nunca tivesse morrido. E até alguns dias antes, em preparação dessa mesma vinda, juntamente com os irmãos que estiverem vivos. Reparem como Deus ele faz essas coisas tão, claro. tão especiais. Isto faz-me lembrar, ainda não foi há muito tempo, ouvi um irmão, e achei muito interessante esse argumento que ele utilizou. Estávamos no acampamento nacional de famílias e ele estava a falar, portanto, de João Batista, e como João Batista foi um mártir, não é? Morreu pela causa de Cristo. E é interessante, eu já pensei nisto várias vezes. Jesus nunca foi visitar João Batista. Uhum. Podíamos dizer que Jesus estava-se borrifando, desculpem-me a expressão, estava-se borrifando para João Batista. Bom, não era o caso. Aparentemente ele também se borrifou para Lázaro, para a doença de Lázaro, mas porque tinha em mente algo muito melhor. Ou seja, iria ressuscitar Lázaro e, portanto, tudo aquilo seria para a glória de Deus. Nós podemos perguntar, porquê que Jesus nunca foi visitar o seu precursor, que até familiar, era primo, primo, não é? Primo. Porquê que Jesus nunca o foi a visitar? Pois bem, Jesus certamente tinha algo muito especial para ele. Então dizia esse irmão que é possível, repara, isto é uma especulação, nós não temos provas nenhumas, nem na Bíblia, nem no Espírito de Profecia, mas também há um texto de Ellen White que diz que é inofensivo nós especularmos se ao fazermos a especulação, aliás, eu até tenho esse texto aqui escrito na minha Bíblia, exato. Em Patriarcas e Profetas, na página 90, lemos: pode ser inofensivo especular sobre matérias não reveladas na Palavra de Deus, mas na condição de que as nossas conclusões não contradigam o que ela afirma. Uhum. Então, esse irmão especulava e dizia: será possível, ele não afirmou, apenas colocou essa hipótese, será possível que aqueles que ressuscitaram quando Jesus ressuscitou estivessem incluídos João Batista? Repara, esta especulação não põe em causa nada que esteja revelado na Palavra de Deus. É plausível. É absolutamente plausível. E vendo eu a aparente indiferença de Jesus para com João Batista, comparando com a indiferença, entre aspas, claro, de Jesus para com Lázaro, ou seja, Jesus não se preocupou com a doença de Lázaro porque tinha em vista um bem maior, eu me pergunto também, não será possível que Jesus não se tivesse preocupado, entre aspas, com João Batista, porque deixou morrer que eu vou ressuscitá-lo em breve. Tal como fez com Moisés, por exatamente, exemplo. Exatamente, exatamente. É bem possível. É bem possível que isso tenha acontecido. E João Batista já esteja a desfrutar do reino dos céus, embora, claro, ainda assistindo a tudo o que acontece aqui. Claro, claro. Pastor, há um título de um dos dias da Escola Sabatina que é o Dia do Senhor. Normalmente, se eu disser esta frase, o Dia do Senhor, a maioria das pessoas e dos adventistas pensará, bom, vão falar acerca do sábado. Mas, na verdade, o Dia do Senhor é uma expressão que é usada na Bíblia também para se referir ao dia... Tu usaste aí uma palavra muito importante, também. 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 É. Também para se referir ao dia da volta de Jesus, certo. Em particular no Antigo Testamento, porque a volta de Jesus não é um assunto exclusivo do Novo Testamento. Não, embora, claro, o Novo Testamento fala muito mais. Muito mais. O que é lógico, não é? Reparem, já é um facto consumado, portanto, a vinda do Messias como Salvador, a sua morte expiatória, a sua ressurreição, a sua ascensão aos céus, portanto, a sua segunda vinda, portanto, é muito mais falada no Novo Testamento. Mas o Antigo Testamento, obviamente, fala também da segunda vinda de Cristo. Eu gostaria de ler aqui um texto que está na Epístola de Judas, que só tem um único capítulo, e que fala de alguém que viveu até antes de Moisés, que foi o primeiro homem a começar a redigir a Sagrada Escritura, não é? E é no versículo 14... O primeiro homem a redigir a Sagrada Escritura, que foi Moisés. Moisés. Exato. Portanto, vamos ler algo acerca de alguém que viveu antes de Moisés. Antes de Moisés. Isto para quê? Isto porque estamos a falar que já no tempo do Antigo Testamento havia discurso e profecia acerca do regresso de Jesus, não é? Ou da segunda vinda de Jesus. E o versículo 14 diz assim: e destes profetizou também Enoque, o sétimo depois de Adão. Uhum. Eu estive a fazer um quadro cronológico. Enoque nasceu no ano 622 depois da criação. Portanto, estamos a falar de alguém que tem quase... vive há 54 séculos, porque sabemos que Enoque não morreu, não é? Eu pensei que ias dizer que estive a fazer as contas se era mesmo o sétimo depois de Adão. Não, se a Bíblia diz que é, porque é. Pois, claro. E se quiseres provar isso, em 1 de Crónicas 1 a 3, diz assim, só diz isto. 1 de Crónicas 1 diz assim: Adão, conta, 1, 7, Enos, Cainã, Malalel, Jared, Enoque. 7. Está cá.
7. Primeira de Crónicas 1 e 2. O sétimo depois de Adão, que é um número engraçado. Portanto, ele nasceu no ano 622 depois da criação e ele foi arrebatado para o reino dos céus no ano 977. Portanto, o que diz aqui sobre ele, isto aconteceu no primeiro milénio da nossa história. Portanto, aconteceu há mais de 50 séculos. E o que é que aconteceu? Destes profetizou também Enoque, o sétimo depois de Adão, dizendo: eis que é vindo o Senhor com milhares dos seus santos. Bom, aqui temos uma pergunta. Enoque viveu uns 30 séculos ou mais antes de Cristo aparecer como um bebê na barriga de Maria, que era a grande expectativa daquele tempo, desde Adão para a frente, aparecer o Messias. Só que ele profetizava que o Senhor viria com milhares dos seus santos. Isso não aconteceu na primeira vinda de Jesus. Ele veio discretamente na barriga de uma mulher e quando ele nasceu estava lá o pai, a mãe, vieram os pastores, uns estrangeiros e mais ninguém. Os burros, as vacas. Mais ninguém, ele não veio acompanhado. Portanto, ele está a fazer uma descrição da segunda vinda de Jesus. Sem dúvida. Ou seja, há mais de 50 séculos que há dentro do povo de Deus os seus profetas que falam acerca da segunda vinda de Jesus. E depois nós podemos acompanhar ao longo de todo o Antigo Testamento, eu vou apenas mencionar dois textos, por exemplo, um muito conhecido, quando Jó, na sua angústia, no capítulo 19, e versículo 26, Jó diz assim: e depois de consumida a minha pele, contudo, ainda em minha carne verei a Deus. Vê-lo-ei por mim mesmo, e os meus olhos, e não outros, o contemplarão. Bom, daquilo que nós sabemos, Jó não viu nada. Não viu a primeira vinda de Cristo. Não, ele faleceu, está no pó da terra, tanto quanto sabemos, mas ele diz que o verá com os olhos dele. Bom, ele ainda não conhecia Apocalipse 1.7, mas estava a falar da mesma coisa, com toda a certeza. Claro. Quando é que ele o vai ver? Quando ele ressuscitar no dia da volta de Jesus. Sem dúvida. O salmista, apenas para terminar esta parte, o salmista, no capítulo 50, aliás, isto não foi escrito por Davi, foi escrito por Asaf, uhum, que o livro de Crónicas identifica como vidente, ou seja, um profeta, uhum, não é? No capítulo 50, e no versículo 3, diz: virá o nosso Deus e não se calará. Um fogo se irá consumindo diante dele e haverá grande tormenta ao redor dele. Mais uma vez, não pode estar a referir-se à primeira vinda de Jesus. Claro. Ou seja, desde o tempo de Davi, quando ele fez esta compilação, já se falava acerca da segunda vinda de Jesus. E depois podemos mencionar aqui, tem vários versículos aqui na lição, e que fala justamente acerca disto. Agora, não sei se o pastor quer falar de Daniel 7. Eu gostaria de introduzir Daniel 7, porque Daniel 7 tem justamente vários versículos que só podemos apontar para a volta de Jesus. E é claro, tudo isto em confirmação daquilo que era a explicação da profecia de Daniel no capítulo 2. Porque o famoso sonho da estátua de Nabucodonosor, em que é mostrado a Nabucodonosor os reinos que existiriam desde ele, até quando? Até ao fim do tempo. Uhum. Aquele sonho ali termina justamente com uma figura da volta de Jesus. Uhum. E depois, no simbolizada pela pedra. Exatamente. No capítulo 7, nós temos, por exemplo, no versículo 14, diz assim: e foi-lhe dado domínio, a honra e o reino, para que todos os povos, nações e línguas o servissem. O seu domínio é um domínio eterno, portanto, não pode ser um rei terreno aqui. Uhum. Que não passará. O que é que não passará? O reino de Nabucodonosor passou, o da Medo-Pérsia passou, todos passaram, não é? Uhum. E o seu reino tal que não será destruído. Está a falar de quê? Do reino que Cristo virá instaurar. Versículo 18: os santos do Altíssimo receberão o reino e o possuirão para todo o sempre de eternidade. Que reino é que receberão? O reino que Cristo instaurará a partir da sua segunda vinda. E finalmente, versículo 22 e 27. Só vem confirmar aquilo que nós já dissemos por uma linguagem rigorosamente igual. Ou seja, já lá atrás, 5, 6 séculos antes de Cristo, quando Daniel profetizou, o Senhor já estava a chamar a atenção do seu povo para a sua segunda vinda, ainda antes de vir a primeira. Bom, exatamente. Isto aqui mostra-me uma coisa. Em primeiro lugar, Deus controla os acontecimentos. Completamente. Deus dá a liberdade e nós fazemos o que quisermos. Aliás, Lúcifer fez o que quis, ainda continua a fazer até o ponto em que Deus lhe permite. E a história de Jó dá para perceber isso. Só fazemos até o ponto em exatamente que Deus permite. Mas tudo aquilo que Deus anunciou que assim seria, assim será, podemos ter com toda a certeza. E uma coisa que também me consola e me dá segurança, que é o quê? O Antigo Testamento profetizava acerca da primeira e acerca da segunda vinda de Jesus. Uhum. Hoje eu posso saber
que tudo aquilo que o Antigo Testamento profetizou acerca da primeira se cumpriu matematicamente. Rigorosamente. Qual é a razão que eu tenho para pensar que a segunda também não se vai cumprir matematicamente? Nenhuma razão que eu tenho para pensar isso. Exatamente. Não podíamos estar mais de acordo. Sem dúvida nenhuma. Portanto, é uma certeza. É uma certeza, claro, uma certeza que temos pela fé. Há uma diferença, por exemplo, Filipe, repara. Hoje fala-se cada vez mais, por exemplo, que a ciência médica comprova a mensagem de saúde adventista. Bom, eu, deixa-me dizer, eu trabalhei na área da saúde também, também andei na área da saúde, eu tenho um bocadinho de aversão a essa afirmação. Não é a ciência que comprova a mensagem da saúde. A nossa mensagem é que comprova se a ciência está certa ou não. Porque o, não é a ciência que é a bitola, o que é a bitola é a palavra de Deus. Portanto, e nós sabemos que há verdadeira ciência e há falsa ciência. Como é que nós sabemos que é a verdadeira ciência e é a falsa ciência? Apenas e só pela palavra de Deus. Mas pronto, isto para dizer o quê? Que enquanto que nós, por exemplo, na ciência médica, podemos comprovar cientificamente, com várias experiências que é possível fazer, que aquilo é verdade, aqui nós não podemos provar em laboratório que o Senhor vai vir, não podemos provar em laboratório que vai haver a ressurreição dos mortos. Aqui são crenças que nós unicamente acreditamos pela fé. Mas não diz a palavra de Deus que o justo viverá como? Uhum. Viverá pela fé. E tudo o que não vier de fé é pecado. Mas não é uma fé vazia ou oca? Oca, exatamente. Temos sérias razões confirmam... Evidências. Evidências confirmam a nossa fé. Sem dúvida. Aquela que eu disse há pouco, que é o cumprimento de tudo o que diz respeito à primeira vinda de uma forma matemática. Eu já ouvi um estudo que apontava dezenas e dezenas de circunstâncias relacionadas à primeira vinda de Jesus, que tinham sido previstas e profetizadas no Antigo Testamento. E, portanto, tudo aquilo que a Bíblia, no seu conjunto, profetiza acerca da segunda vinda, eu só tenho razões para acreditar e esperar que o Senhor finalmente venha para cumprir com esse mesmo propósito. Sem dúvida. Agora, pastor, há pouco... Repara, Filipe, o facto de nós não termos... Eu disse isto, mas longe de mim, que a minha fé dependa de evidências científicas. Eu não preciso disso para nada. É como alguns verem dizer, a arqueologia agora prova que houve um dilúvio. Eu não preciso de arqueologia para nada. Só veio dizer o que eu já sabia. Portanto, a partir do momento em que a palavra de Deus diz, eu só tenho que acreditar na palavra de Deus e ponto final. Reparem, por exemplo, há pessoas que põem... Para mim é um absurdo completo como é que há pessoas que dizem cristãs e, por exemplo, não aceitam a ideia de que houve um dilúvio. Bom, isso lança vários problemas e um dos quais é, quando Jesus disse, assim como foi nos dias de Noé, assim será na vinda do Filho do Homem. Se o acontecimento de Noé foi um mito ou uma lenda, como alguns aceitam, então a sua segunda vinda também é uma lenda. Claro. Porque Jesus ligou um acontecimento ao outro. Portanto, agora, se a segunda vinda é literal, então... O dilúvio também foi literal, os acontecimentos com Noé também foram literais. Ou dito de outra maneira, se os acontecimentos à volta de Noé, no tempo de Noé, foram literais, então a segunda vinda também é literal. Não há volta a dar. E depois teríamos aqui um problema com o profeta de Patmos, que terminou o seu livro dizendo três vezes, certamente o Senhor vem. Quer dizer, estava tudo mal, estava tudo errado. Pastor, há pouco eu mencionei 1844, em que os adventistas, não organizados, mas adventistas com movimento, que aguardavam o aparecimento de Jesus, foram defraudados. Não defraudados por Cristo, defraudados por eles mesmos. Pela sua interpretação errónea. Errada da Escritura. Mas deixa-me dizer ou acrescentar, já aqui fizemos referência no passado, que essa experiência pela qual passaram já estava profetizada em Apocalipse 10. 10, certo. Agora, dentro desse contexto, o que é que acontece? Acontece que eles foram desapontados e o conselho que lhes é dado é importa que profetizes novamente, que continues a fazer isso. É isso mesmo. E que continues a fazer o quê? A mesma pregação da volta de Jesus. Isso. Agora veja bem, pastor, quando Jesus finalmente morreu, os discípulos também sofreram um grande desapontamento. Uhum. Porque eles pensavam que Jesus viria para fazer uma coisa e as expectativas deles foram defraudadas. O que aconteceu? Estava tudo previsto e tudo certo. Tudo certinho. As expectativas deles é que foram defraudadas. E há um anjo que é enviado para lhes dar uma confirmação, que está no livro de Atos, no capítulo 1, quando Jesus ascende aos céus, mais uma vez eles podem ter perguntado, então, quer dizer, então agora que ele ressuscitou e que está como vitorioso, vai embora? Então,
alguma coisa aqui que não está se calhar dentro daquilo que eram os nossos planos. Claro, Deus não está sujeito aos nossos planos, nós é que nos devemos sujeitar aos planos de Deus. Claro. Mas imediatamente nesse momento que eles podiam ficar tristes e desapontados, há um mensageiro do céu e que diz assim, esse Jesus, portanto estou a ler Atos 1.11, esse Jesus que dentre vós foi recebido em cima do céu, há de vir como para o céu o vistes ir. Ou seja, no momento em que ele vai, aparece logo a promessa de que ele virá novamente. Exatamente. E depois esta promessa acompanha toda a esperança de todos os escritores do Novo Testamento, até ao final, que mencionei há pouco, no caso de João, que termina o livro do Apocalipse falando justamente da volta de Jesus. Ou seja, em todos os profetas, em toda a Bíblia, em todos os contextos, em todas as situações, o regresso de Jesus é um tema incontornável para todos eles. Incontornável e um acontecimento literal. Isto é absolutamente incrível como é que em meios ditos cristãos, portanto, não só não se acredita na literalidade da segunda vinda de Cristo, como até se ridiculariza aqueles que acreditam na segunda vinda de Cristo. Mas é incontornável, portanto, isto é um acontecimento... Reparem, se não acreditamos na literalidade da segunda vinda de Cristo, então estamos a fazer a Bíblia mentirosa. Uhum. Portanto, então a palavra de Deus é mentirosa, quer dizer, isto é um absurdo. Portanto, temos que acreditar, não há volta a dar. Agora, mais uma vez, eu digo, cada um é livre de acreditar no que quiser, não é? E, portanto, todos aqueles que são de Deus ouvem a palavra de Deus, como Jesus disse, portanto, todos esses acreditam implicitamente na palavra de Deus. Os ímpios não acreditam, olha, para a sua desgraça, para a sua destruição. O apóstolo Paulo, quando escreveu aos Tessalonicenses, disse que o mesmo Senhor desceria do céu com um alarido e com voz de arcanjo. Aqui diz com um alarido, uhum. Portanto, com barulho, com ruído, com destaque, com notoriedade. Ou seja, não vai ser secretamente. Pois eu ia fazer essa pergunta para nós tratarmos um bocadinho acerca disso, porque nos meios evangélicos, e nós já comentámos um pouco neste trimestre... Acredita-se no arrebatamento secreto. No arrebatamento secreto, que ninguém vai dar por ela, e o Senhor vem buscar alguns e depois ficam outros, o que implica a tal teologia da segunda oportunidade que nós já falámos e que não existe na Bíblia. Portanto, quando Jesus vier, e estamos a falar da segunda vinda de Jesus, quando Ele vier, tudo o que for santo continuará a santificar-se, tudo o que for injusto continuará a fazer injustiça, não há mais oportunidades, e não há segredo nenhum. Porque o livro do Apocalipse, capítulo 1, versículo 7, diz que todo o olho o verá. Se todo o olho o verá, onde é que está o segredo? Não pode haver segredo nenhum. Portanto, a segunda vinda de Jesus é um acontecimento literal, vai aparecer no céu, sentado nas nuvens. Isto agora eu teria que fazer aqui um desenho para tentar figurar isto, não é? Mas conforme nós imaginamos na nossa... Essas nuvens não são nuvens literais, como nós as conhecemos, são nuvens de anjos. Uhum. Ou seja, vista à distância, parece uma nuvem. No espaço que nós hoje vemos ocupado pelas nuvens, que é o ar, não é? No céu atmosférico. Uhum. Ou seja, vai-se ver nuvens, mas essas nuvens, portanto, como a distância é grande, parece uma nuvem, mas é um conjunto de anjos que com a sua luminosidade, a sua glória, portanto, dão aquela imagem de uma nuvem. Mas são, repara, aquela estrela que conduziu os magos a Belém também não era uma estrela literal, era um conjunto de anjos. Que eles viam uma luz no céu e para eles era uma estrela. Era um conjunto de anjos com a sua glória, permitiram que a sua glória irradiasse e, portanto, um conjunto de anjos parecia uma estrela, portanto... Estas nuvens com as quais Jesus é dito que virá com as nuvens são nuvens de anjos. Uhum. Pastor, e o versículo 17 de 1 Tessalonicenses, no capítulo 4, diz que, portanto, o versículo 16 termina dizendo que os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. Uhum. Estamos a falar dos salvos que estão mortos ainda, certo. Portanto, são os salvos. Em paralelo com o que dissemos antes, os salvos antes de 1844, aqueles Sim. que ainda estão falecidos. Portanto, é a ressurreição geral dos justos. Certo, ressuscitaram primeiro. E depois diz assim o apóstolo, depois nós, os que ficarmos vivos, são aquele grupo que nós falámos, os 144 mil, mais os que ressuscitaram na ressurreição especial, que você explicou, seremos arrebatados, isto é que é o arrebatamento verdadeiro, isto é que é o arrebatamento, mas é à vista de toda a gente, não é segredo. Seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens, a encontrar o Senhor nos ares. Isto permite-nos aqui, e temos que dizer isto, permite-nos aqui discernir um dos grandes enganos que haverá no fim do tempo quanto à segunda volta de Jesus. Porquê? Uhum. Porque haverá antes deste acontecimento, haverá uma imitação, Exato. Uma falsificação da segunda vinda de Jesus. E nessa falsificação aparecerá Jesus, entre aspas, porque uhum. é uma falsificação, aparecerá alguém querendo parecer Jesus que andará no meio do povo dizendo, confirmando o domingo como dia,
como dia santo, e enganando o povo com relação a este acontecimento. Mas ele andará cá, com os pés na terra e entre nós. E aqui a Bíblia diz, quando Jesus vier, ele não vai pôr os pés na terra, vai subir, ou melhor, nós é que vamos subir ao encontro deles. Portanto, só pelo simples facto. Primeiro, pela doutrina, poderíamos ver que é um falso Cristo. Se estiver a falar a favor do domingo ou do falso sábado, não pode ser o Cristo verdadeiro. Mas pelo facto de andar aqui entre nós, a espalhar a sua paz entre todos e pronto, com a sua doutrina de falsificação, só com o facto de colocar os pés no chão, nós já poderemos perceber que não é o Cristo verdadeiro. É isso mesmo. O Cristo verdadeiro vai aparecer nos ares, nos céus, como nós vemos, uhum, acompanhado com milhares dos seus anjos. Isso. O falso também poderá aparecer acompanhado com milhares dos seus anjos, também poderá fazer isso. Agora, o que ele vai é andar aqui. Exatamente. E aí já dá para discernir de que alguma coisa está muito mal ali. Exatamente. E há outro aspecto. Se nada mais servisse para discernir o verdadeiro do falso, nós temos aquilo que cada um diz. Repara, Ellen White dá-nos a entender que quando Satanás apareceu no deserto para tentar a Jesus, no primeiro relance, Jesus pensou que até se tratava de um anjo que estava a ser enviado pelo seu pai. Mas bastou ele abrir a boca e dizer uma só palavra que Jesus imediatamente identificou que ele era... Claro. Quando ele disse se. Claro. Pronto. Acabou. Pronto. Chegou uma palavra. Ou seja, esse suposto Cristo, basta ele dizer algo que o verdadeiro povo de Deus não vai na cantiga. Ou seja, não se vai deixar levar porque sabe perfeitamente que aquilo que ele diz está em contradição. Ora, Deus não se pode contradizer, Deus, uhum, não se contradiz. Portanto, se alguma coisa é dita contra a palavra de Deus, ficamos imediatamente a saber, isto é matemática, é a prova dos nove, aquilo é um falso profeta. Uhum. Há outra coisa que nós podemos saber, pastor, é que quando faz esta descrição desta ressurreição que leva, aliás, tanto a ressurreição parcial, como também a ressurreição no dia da volta de Jesus, também nos ajuda a perceber outra coisa. Se a alma fosse imortal e quando morremos, se fôssemos para o céu, no fundo já vínhamos acompanhados com Jesus quando ele descesse para vir à Terra, porque estávamos lá, não estávamos aqui. Não é? Claro. Estava lá, não estávamos aqui. Pastor, Isaías, no capítulo 25 e no versículo 9, tem um versículo muito conhecido. E esta é uma aclamação de triunfo, é uma aclamação de vitória. E, portanto, e agora, encerrando não apenas o estudo desta semana e desta lição em particular, mas encerrando o grande conflito, ainda não completamente, porque depois do milénio ainda existem algumas cenas e de acordo com Apocalipse capítulo 20... Mas está tudo decidido nessa altura. Sim, sim, sim. Está tudo decidido. Sim, mas Apocalipse capítulo 21, quando diz... Aliás, fica tudo decidido quando terminar o tempo da graça. Tempo da graça. Aí está tudo decidido. Faltam algumas cenas para terminar, claro, definitivamente. Claro, mas o julgamento terminou e com o término do julgamento, o destino eterno de cada um está decidido. Sim, só falta fazer uma ratificação e nada mais do que isso. Mas Apocalipse 21 aponta que não haverá mais lágrimas nem dor após o milénio. Sim. Porque durante o milénio, claro, quando estivermos a contemplar os livros e os registros dos perdidos, os salvos encontraram lá familiares, amigos, enfim, toda a espécie de gente, e eu não estou a ver uma grande festa e uma grande alegria ao constatar aquela realidade que não pode ser alterada e que não será alterada. Mas no dia da volta de Jesus há uma antecipação da grande glória final em que, como diz Naum, capítulo 1, versículo 9, em que, de certeza absoluta, não haverá segunda vez sofrimento, nem dor, não se levantará mais nada. E o profeta Isaías diz, e naquele dia se dirá, eis que este é o nosso Deus, a quem nós aguardávamos, e ele nos salvará. Portanto, estamos a falar de um contexto de fortíssima perseguição, de uma ameaça de morte, uhum, que já falámos acerca disso, o decreto de morte, mas o povo de Deus diz, olha, aqui está o nosso Deus, a quem nós aguardávamos, e ele nos salvará. Este é o Senhor a quem aguardávamos. Na sua salvação gozaremos e nos alegraremos. Ou seja, estes têm a noção de que tiveram que esperar, houve uma demora aparente, porque os desígnios de Deus não sofrem atraso nem adiantamento. Uhum. No nosso entendimento é que sofre, mas isso é o nosso entendimento que está mal. Mas eles aguardaram e eles esperaram pacientemente. E, portanto, hoje vão aparecer aqueles que dizem, mas onde é que está a promessa da sua vinda? Todas as coisas estão, como desde o princípio da criação, mas o fiel povo de Deus aguarda, espera sereno e espera tranquilo. Ou seja, hoje, enquanto vemos as grandes cenas mundiais, todas a se prepararem para culminar nesse último grande combate entre a verdade
e o erro, podemos estar de acordo, esperar tranquilos e serenos, não passivos, ativos na missão. Mas podemos estar seguros e tranquilos que este versículo se confirmará. O Senhor a quem nós aguardávamos virá e nos livrará e nos salvará. Sem dúvida, sem dúvida. Isso, não podemos ter dúvidas em relação a isso. Aliás, não podemos duvidar de nada. O tempo de prova que nós possamos passar individualmente, como indivíduos e como povo, é apenas e só para refinar a nossa fé. Ou seja, perante a oposição, perante a crítica, continua a acreditar na verdade, sim ou não. Aqui é quase sempre nós somos provados. E eu gosto muito aqui de uma citação que também vem aqui no livro Eventos Finais, que diz o seguinte: aflições, portanto, isto na página 134 desta edição, aflições, cruzes, tentações, adversidades e as nossas várias provações são os agentes divinos para nos purificar, santificar e preparar-nos para o celeiro celeste. Uhum. Ellen White, no livro de Já Todas as Nações, na edição portuguesa, página 247, diz: por meio da aflição, Deus revela-nos as manchas do nosso caráter, para que, pela sua graça, possamos vencer as nossas faltas. Capítulos desconhecidos que nos dizem respeito são-nos mostrados e sobrevém a prova a ver se aceitamos a repreensão e o conselho de Deus. Ou seja, porque é que Deus vai permitir que o seu povo sofra uma grande prova no tempo do fim? Para o purificar. Para ficar ali no ponto, como nós costumamos dizer, no ponto ideal. E agora, esse processo, nós temos de ter a fé e a certeza que é conduzido pelo Senhor. Portanto, eu aí fico tranquilo. E por isso é que me dá muita alegria quando eu vejo textos como este, por exemplo. Permite-me, ao Filipe, citar este texto. Por exemplo, Filipenses, no capítulo 1 e no versículo 6, onde o apóstolo Paulo diz isto. É um versículo que me marcou profundamente quando eu estava no início da minha vida após a conversão. E diz assim este texto em Filipenses 1.6: estou plenamente certo. Reparem aqui na linguagem que Paulo utiliza. Não há aqui dúvidas na mente dele. Estou plenamente certo de que aquele, referindo-se a Cristo, que começou a boa obra em vós, há de completá-la até ao dia de Cristo Jesus. Ou seja, quem é que completa esta obra? Sou eu? Não, é ele. E, portanto, eu só tenho que me deixar entregar pela fé totalmente nas mãos do Senhor e deixar que Ele conduza esse processo de santificação em mim. Portanto, quando isso acontece, eu não tenho que ficar preocupado, não tenho que ficar ansioso. Outro texto que eu gosto muito, 1 Tessalonicenses, no capítulo 5, versículos 23 e 24, o mesmo apóstolo Paulo diz assim: o mesmo Deus da paz vos santifica em tudo, e o vosso espírito, alma e corpo sejam conservados íntegros e irrepreensíveis na vinda do nosso Senhor Jesus Cristo. Como é que o nosso caráter tem que estar na vinda de Cristo? Diz aqui, íntegro e irrepreensível. Mas depois o versículo 24 diz assim: fiel é o que vos chama, o qual também o fará. Fará o quê? Este processo. Portanto, quando eu me entrego pela fé ao Senhor, eu tenho que ter a certeza que Ele opera esta transformação, se eu deixar. Se eu me opuser, então aí está tudo estragado. Mas se eu acreditar que o Senhor tem este poder e se eu deixar Ele agir na minha vida, isto vai ser uma realidade na minha e na tua e na vida de qualquer pessoa que deixar. Agora, Pedro, será que Pedro disse algo contrário àquilo que Paulo disse? Não. Em 1 de Pedro, no capítulo 5 e no versículo 10, Pedro diz isto: ora, o Deus de toda a graça, que em Cristo vos chamou à sua eterna glória, depois de teres sofrido por um pouco, cá está a prova, o sofrimento, as tais cruzes que Ellen White fala, depois de teres sofrido por um pouco, Ele mesmo vos há de quê? Aperfeiçoar, firmar, fortificar e fundamentar. Uau! O que é que eu tenho a temer? Eu só tenho que me entregar ao Senhor. E quando Paulo diz em Romanos 8:14, todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, esses são filhos de Deus, versículo 14 do capítulo 8, pois todos os que são guiados pelo Espírito de Deus são filhos de Deus. Se eu deixar-me guiar pelo Espírito de Deus, o Espírito de Deus vai fazer esta obra em mim. Agora, a minha questão é: acredito eu pela fé nisso, sim ou não? Tenho que acreditar. Devo acreditar, porque o que não provém de fé é o quê? É pecado. Então, se eu não acredito que o Senhor quer fazer essa obra em mim, então eu estou a pecar pela dúvida.
não é? Isso não pode acontecer. Portanto, e Judas, já agora outro apóstolo, em Judas, no versículo 24, ele diz, ora, aquele, referindo-se ao Senhor, que é poderoso para vos guardar de tropeços e para vos apresentar com exultação imaculados diante da sua glória. Bom, que sem mácula é esta? Que Paulo também fala em Efésios capítulo 5. Pois bem, é a imaculada justiça de Cristo, que nos é conferida pela sua graça, pelo seu poder, mas apenas e só naqueles que se deixam trabalhar pela graça divina, que se deixam conduzir pelo Espírito Santo. Quando Paulo diz em Romanos 8,14, naquele texto que eu citei há bocadinho, todos os que são guiados, reparem, o verbo está na voz passiva, não está na voz ativa. Os que são guiados, ou seja, os que se deixam guiar, como Jesus disse a Nicodemos, o vento sopra, não sabes de onde ele vem nem para onde ele vai, assim são todos aqueles que são nascidos do Espírito. Ou seja, deixam-se conduzir pelo Espírito. Não são eles que conduzem, não são eles que dirigem as coisas. Deixam-se conduzir. Nesses, a obra do Senhor vai se realizar completamente. A obra de santificação vai ser completa. E nós acreditamos nisso, porque sem a santificação ninguém poderá ver o Senhor. Diz a irmã White que quando o caráter de Cristo for perfeitamente reproduzido, ele virá, povo, ele virá para reclamá-los como seus. Exatamente. Ou seja, é como se o Senhor dissesse, eu não posso deixá-los mais ficar naquele mundo, eles já não pertencem àquele mundo, eu tenho que os ir buscar. Foi o que ele fez com Enoque. Elias. Foi o que ele fez com Elias e fez com Moisés. Pois é. Oh, pastor, para encerramento do tema de hoje, para encerramento do trimestre e para encerramento de todo este tema, não posso deixar de ler aquilo que é o encerramento da Bíblia. Que a Bíblia diz no fim, aquele que testifica estas coisas diz, certamente cedo venho, amém, ora vem, Senhor Jesus, e que a graça do Senhor esteja com todos. Talvez possamos fazer uma última oração para encerrar, para que Deus possa abençoar todos aqueles que assistiram e que acompanharam este estudo, para nos prepararmos devidamente para os últimos dias, as últimas cenas da história da Terra que estão à nossa frente, se o pastor quiser dar por esse motivo. Querido e bom Pai, estás nos céus. Obrigado, Senhor, pela maravilhosa esperança, pela bem-aventurada esperança, pela bendita esperança que Tu colocas no nosso coração acerca da Tua segunda vinda gloriosa. Ó bom Pai, nós sabemos que tudo depende de Ti. Permite tão somente, Senhor, que nós possamos ser humildes e submissos a Ti, para permitirmos que o Teu Espírito, Senhor, possa acabar, possa completar a obra que um dia Tu iniciaste em nós. Ó Senhor, não atingimos ainda ao topo, não chegámos ainda lá, mas temos a plena certeza, a plena convicção de que se nos deixamos conduzir por Ti, Tu próprio Te encarregarás disso e Tu nunca falhas. Por isso, o conselho que Tu deste um dia a Abraão, anda na minha presença e ser perfeito. Se nós nos deixarmos conduzir por Ti, pelo Teu Espírito Santo, nós vamos atingir essa perfeição de caráter que Tu desejas e que Tu exiges de todos aqueles que Tu virás buscar quando vieres nas nuvens dos céus. Mas todo o trabalho é Teu, então toda a honra e toda a glória para Ti, nosso querido e amado Pai. Ó Senhor, obrigado por esta esperança que nos anima, que nos dá um motivo para vivermos, que nos dá esperança neste mundo conturbado no qual nós vivemos. Ó Senhor, que a nossa fé nunca possa esmorecer e que perante as mais cruéis adversidades nós possamos compreender que tudo aquilo que Tu permites é tudo para o nosso bem. Pois todas as coisas, não é apenas algumas, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que foram chamados segundo o Seu propósito. Ó Senhor, que maravilha pertencer a Ti, que maravilha pertencer ao Teu povo. Senhor, continua connosco e abençoa todos aqueles queridos irmãos e irmãs que nos puderam seguir ao longo deste trimestre e particularmente nesta lição, que também eles, Senhor, pela Tua graça, possam estar prontos quando Tu vieres em breve nas nuvens dos céus. É o que nós Te ousamos pedir e suplicar em nome de e por amor de Jesus, o nosso Salvador e Senhor. Amém. Amém. Terminamos o estudo deste trimestre. Nós voltamos na próxima semana com um novo assunto, no qual falaremos acerca do livro de Atos dos Apóstolos. Deus o abençoe e até mais.